muitas crianças que não têm família acolheram a Remar e aqui podem ver como eles têm alegria. Olhem isto, digam um grande adeus para lá, para a câmara. Saúdem. Ok. É uma alegria contagiante, é uma alegria que, tal como disse a palavra de Deus, a alegria é a força do Senhor. Então nós estamos aqui e queremos desejar-vos e agradecer-vos todo o vosso esforço e pedir que sigam a orar por estas crianças, orar por todos os obreiros da Remar Internacional, porque graças a famílias que entregaram a sua vida a servir ao Senhor pelo mundo, podemos dar solução, podemos dar esperança a tantas e tantas crianças por todo o mundo.